Hoje é quarta-feira. Deixa o like, gente. Se inscreve aqui. Vamos bater 200 comentários. Hashtag não para, gente. E hashtag de hoje vai ser amo o canal. Hashtag amo o canal. Tudo junto, tá bom? Vamos lá, gente. Vou no sítio hoje, lá da minha cunhada. Então, eu tô pegando umas roupinhas aqui com a Maria. Vou pegar esse carregador primeiro. Meu celular tá off de bateria. Gente, hoje eu vou conseguir pôr um vídeo no canal, né? Como fala? De blog, né? Da virada, essas coisas, ano novo. Esse dia não tem colocado, né? Mas eu vou pôr hoje. Deixa eu colocar aqui na tomada. Ai, gente, deixa eu colocar aqui, ó. Relógio tirado aqui. Relógio nem pega. Gente, eu falei em um vídeo. Pera aí. Tá carregando aqui. Esse relógio é muito bom, ó. Tem mais de 5 anos, ele não ficou preto, nada. É, ele só, gente, saiu o pulseirinha, né? Porque meu esposo, ele tirou, né? Pra aqui o, como fala? A pilha pra pôr no negócio que não ia precisar, né? Daí saiu as pulseirinhas de dentro, né? Ficou frouxo. Mas é isso. Vou escolher uma roupa pra Maria. E hoje eu vou pegar esse aqui, nem que suja tudo, que tem um shortinho por baixo, um short saia. E uma camisetinha. Ai, gente, é difícil achar uma camisetinha fresca, né? Tão calor. Ou um vestidinho, né? Mas eu quero que ela vai de. Ah, eu sei o que eu vou fazer. Vou pôr esse aqui. Essa aqui é fresquinha também. Vou arrumar o cabelinho. Fazer duas xuxas. Minha cunhada vai passar aqui pegar eu. Na Maria. Vamos lá jogar. Uma bilhinha. Ó, tá nublado. Vamos? Vamos jogar. Tem, ajuda a tia a pegar esses aqui, ó, do chão. Ajuda. Pegue pra tia. Vamos? Vamos jogar aqui, ó. Tia, toma. Você não quer jogar mais lá? Não. Ah, tá. Pegou a perna. Deu a perna? O que que tu fez na perna? Eu fiz tudo dois na minha perna. Tá bom. Vamos lá jogar. Ó, gente, tô jogando tudo aqui, ó. Minha cunhada pegou fazer mingau salgado. Ó, na roça. Um dia na roça. Olha o tanto de milho, que bonitinho. Vamos ver aqui. Passei repelente já, porque tá cheio de mosquitinho. Minha Maria. Ó, gente, tanto de milho. Bonito. Cuidado, filho. Eu quero dar um amor. Cuidado, hein? Me dá. Não, Maria, não, filho. Machuca. Maria, não, não. Vamos subir lá? Vamos brincar lá? Vamos. Mas é perigoso, é coisa de árvore. Vamos? Deixa eu ver se aqui não é milho. Vamos lá. Olha o tanto de roça de milho. Vamos, amor. Vamos, coração. Onde? É, vamos lá onde nós estávamos. Vamos ver a mamãe ralar milho. Vamos? Tô vendo tudo bagunçado. Gente, tá vendo ali? Aqui, ó, vamos por aqui, Carlos. Se tem manga. Sei não, hein? Não. Manga caída no chão. Você vira aí, minha sogra tá ralando milho pra fazer mingau. Ai, não sei se tem. Aonde? É. Qual é o nome daquele ali? Caju? Aqui.
Caja. Tem. Aqui, ó, vem aqui. Tá, vem aqui, mãe. Aqui tem manga. Ai, não tô aqui, vendo manga aqui, não. Aqui, tem. Aqui, tem só manga assim já, ó. Explicado, gente. Né, Carlos? Não tem manga, amor. Agora. Agora. Você vai ficar sem manga. Tá sem manga. Que o único pé que deu, parece que foi esse pé que e deu. E agora? Não sei o que nem faz, hein? Gente, tô suada. Olha aqui. Molhado de suor. Tá brincando com esse aqui? Ó, de cuidado. Ih, tem formigão. Melhor a gente sair, hein? Tenho medo de um bicho pegar meu pé. Vai ter não, hein? Sim. E agora? E agora, gente? Meu trabalho. Cuidado com ali. Vem cá, ó, pra cá. Aqui é o Carlos. Carlos e Maria. Aqui, ó. Aí tem um bicho. Gente, não tem manga. Ela tem. Tem o jeito de comprar no mercado. Eu gosto dessas manguinhas caipiras, sabe? Tão gostosas. Gente, aqui é um pé de jabuticaba, ó. Na roça. Ali é de jaca, ó. Tem uma jacona ali, ó. Não dá pra ver, né? E aqui é de manga, ó. Para eu, criançada. Gente, ali é outra roça de milho, ó. Ó o tamanho. Aê. Esse aqui é... Tia, deixa aqui. É verdade. Tia vai tia, a tia tirou dali já. É do tio esse, amor. Ó, gente, a roçona. De milho. Ó. Veneno, veneno. Ó, tudo isso. Quer ver? Filha, deixa aqui, amorzinho. Ó, gente, ali é o pé de maracujá, engola em casa. Tá cheio de maracujá também. Ó. Vocês queriam assim... Vou dar uma guardada nesse veneno que deixa eu guardar aqui, dá licença. Perigoso. Vamos colocar aqui, senão para as crianças. Ó, gente, tem um órgão aqui, ó. Comer milho também. Ó, o menino veio de capacete. Capacete? É, cuidado, Maria. Cuidado, devagarzinho. Cadê esse aqui? Ele é a experiência do peixe. Olha lá. Eduardo, mas você vai ficar cocando até o piote, moleque. Maria, vem aqui. Vai fica aqui. Tia, ah, a tia tá aqui, Carlos. Vem aqui. Aqui. A tia da beirada. Ai, de cacá. Hã? Os meninos. Vamos tirar esse milho aqui. Ó, oh, vou pôr dentro do saco. Abre aí o saco pra mim. Ai, Maria, segura o saco pra mim. Ó, oh, a mamãe vai tirando o milho e vai dando pra você. Ai.
Gente, cheguei em casa. Nossa, muito gostoso lá. Com as camilhas. E meu olho ficou vermelho, que entrou uns cílios dentro. Meu dente tá todo sujo de manga. Tudo cheio de fiapo. Manga que eu gosto, caipira. Aquela hora eu fui tentar achar, não achei. Mas choveu, sabe? Deve ter caído lá de cima. Meu esposo achou. Tô toda suja, vou tomar banho ainda, ó. Minha saia, gente. Olha a cor da minha saia. Misericórdia. Tô toda suja. Mas cheguei em casa, agora eu vou buscar só arroz com ovo. Oi. Tá bom. Dá um banho na Maria também, rapidinho, ó. Cama. Na verdade, já passamos o dia inteiro hoje na roça. Misericórdia. Que isso? Computador, misericórdia. Que isso? O computador não pode ser usado. Bom, vamos restaurar. E é isso, gente. Fique com Deus. Passam os canais parceiros. Tem 3 canais aqui bem legais pra vocês conhecerem, tá bom? Beijo no coração e tchau.